A Schumann vai revolucionar o seu verão. Compre aqui e pague só depois do carnaval. Ar Split 9000 BTUs, quente e frio, só 79 mensais. Samsung Galaxy Win, só 39 mensais e pague só depois do carnaval. Roupeiro de 6 portas, ultra espaçoso e com incríveis espelhos frontais, por apenas 99 mensais. Aproveite para renovar toda a sua casa e pague só depois do carnaval. Schumann, corre pra cá!